É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, na manutenção, amortecedores, suspensão, toda a parte de suspensão. Por isso, você que é de São Paulo, quer fazer uma manutenção numa oficina que é padrão, com qualidade, traz o seu veículo para cá, porque na SP você vai encontrar molas originais, terminais, batentes, tá? Toda a parte de amortecedores, bieletas, bandejas, buchas, traz para uma empresa que realmente conhece e executa um trabalho profissional com qualidade. Por isso, você que é de São Paulo, quer fazer um trabalho numa suspensão com peças originais com qualidade, liga para SP agora, amigão, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Liga para SP, agenda, empresa padrão, concessionária a bom preço. Vem para cá, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.